Se eu fosse a sua geladeira, essas seriam as minhas regras. Regra número 1. Se os lanches acabarem, eu saio escondida pro Walmart às 2 da manhã e me reabasteço, porque eu me recuso a ficar vazia, igual a sua motivação nas segundas-feiras. Regra número 2. Se alguém roubar sua comida, eu atiro cubos de gelo até a pessoa recuar, porque ninguém rouba os lanches dos meus parças. Regra número 3. Eu jogo fora qualquer coisa vencida antes mesmo de você ver. Nada mais de sustos traumáticos com leite estragado às 7 da manhã. Regra número 4. Eu teria uma tela embutida pra você ficar rolando enquanto decide o que comer. Chega de encarar sobras como um NPC. Regra número 5. Eu não conto pros seus pais que você tá comendo lanche às 3 da manhã, mas só se você se inscrever, porque eu quero um botão de play no Natal. Mas e aí? Você gostaria de me ter como